É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi. É o boi, é o cavalo, é o vaqueiro, é o vaqueiro, é o cavalo, é o boi. É o povo. Já pega,
Vai, vai! Aí o Mário vai descendo.
Prepara a roda do inteiro. E dá minha mão. Vai buscar o seu irmão. Eu já tô irmão. Aí desce o mar, tenta parar. Não tem que bater o Marcelino. Lá embaixo vai descer o Jack da Carga. Olha o boi. Aí o Hugo vai pro boi, vai pro Jack. Trabalha o boi, vai pro terceiro. Representação, filho de lá embaixo, vai aí o boi. Volta, vem Paulo, vem Lucas, vem 206. Lá embaixo faz o boi, toca a senha, a parede que se apresenta, faz o boi, ele já caga. Sebastião, 210, é o Paulo Sebastião, vai. Aí desce Paulo, trabalhando. Equipe representa Vila 1, faz o desvio lá embaixo, faz o boi. Ele que fica no pente de roça, vai descer. Aí o Adolfo vai no boi. Alô, que até vamos já, 208. 210, vai desvio, vai ver o mar, vai Sebastião. Aí vai embaixo, chega na carga.
Vai, meu boi, vai, meu boi, Rodrigo aí. Cuidado de mais servir, que essa presença volta bem, caseiro. Aí trabalhando nessa hora que passa a volta, vai, meu boi, da senhora. Vai, prepara agora a volta do Tutu Amaral, 3-1. Lá embaixo vai o Amaral trabalhando. Essa agora que vai passar a volta, o senhor Tutu vai bater esse lindo Marco Santana. Aí lá embaixo está a nossa volta, que é segundo leve a carga. Valeu, boi. Vai que o Amaral. Vai descendo em nome do parque, é o Luiz de Oito Pessoa. Volta o shortinho, agora ele vai tomar a bandeira, vem a 3-2. Chega a volta aqui. Retorno, deixa eu ver. Trabalhando o shortinho lá embaixo, 7-3, em nome de São Paulo, o Júlio do Peixe, para ele vai descendo, vai descendo lá, o shortinho apagado. Vai descendo, Vai descendo. Aí eu fiquei pegando o rabo do boi e depois... Valeu, boi. Aí a gente vai descendo. Bora, vamos lá, vem pra pista agora. Volta de tipo, volta de cima, volta de cima. Embaixo vai pro Emanuel, descendo a gente, agora vai passar a volta, vai descendo a meia, descendo. É o parque, a Luiz, e olha a pessoa, vai, boi. Valeu, boi.
Aí eu tô pra agradecer. Agora vai fazer o que eles vêm aqui com a aula 87. Embaixo vai o boizinho aqui que vai no ninho. A de Santo Antônio é a única que vai nascer com o boi. Vai trabalhando. Vaqueiro Rinca, né? Eu não boto boi. Vai, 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 eu doido, Bruno. Valeu, boi. 3, 2, 3, Renato. Vai, tu vai ter esse trabalho de Amaral. É o Paulo do Céu, esqueci a gente que se não dá mais pra minha vida caga. Valeu, boi. Não diga não. Lá na barraca de coisinha, cagaceira. Aí, eu tava vai descer, Aí, Jalei. Valeu, boi. Bora, volta. Tem que trabalhar, meu feito, o é dois. Deixa esse filho trabalhar, essa cara na casa, olha, tá certo, em cima, escondido, vai ficar descendo. Aí, boi. Bora, toma de vira, já Vai, Vai, Valeu, boi.
É a dupla vai descer pra cá, na volta aí, o Rodrigo. Vem do meu pela 300. Ricardo Lopes vai descer embaixo, ele vem com a carga. Valeu, boi. Aí a dupla vai descer, volta, Felipe. Já será, Felipe. Vai trabalhando os irmãos, é a dupla vai dar atenção no Rodrigo. Hugo. Pega. Valeu, boi. Bora. É a dupla vai dar boi. Bora,
Aí depois volta aí, Ronaldo, vem 16 de Ronaldo, 16 de Ronaldo. Levou. Paulinho. Paulinho vai fazer 22. Embaixo Ronaldo vai fazer 16 em Poço Grande da Paraíba. Se apresenta aí, vem embaixo, passa a volta, vai fazer 16 da Liga. Volta aí, Gabriel, vai 3, Gabriel, vai 3. Vai lá embaixo, vai fazer o Paulinho, vai de novo. Vai descendo aqui, vai jogar o Santana, vai descendo a Liga. Opa! Vai embaixo, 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 vai embaixo
Santa Clara passa a bola, vai descendo, acerta a casa. Alô, Geórgia. Olha o boi. Aí a Duda vai descendo, agora a volta toda, vem chegando a Cicelião, vem descendo. A embaixada vai trabalhando, vai ligar essa carga. Aí a Duda vai pro boi. Vai descer. Bota pra lá, doido. Bota esse boi pra lá, hein? Bota pra lá. Vai, essa é uma bola de tiro, não me salve, não me assiste. Tinha que me salve, não me assiste. Aí vai, não vai me assistir, não vai me assistir, não vai me assistir. Aí ele vem pra cá, né? Aí ele tá mais bem assistindo, não, pra quem teve heróis, estou com a minha hoje. Aí vai, não sei se ele vai me assistir, não vai me assistir. Aí ele é um grande cansador, ele quer apresentar. Vai descer. Vai descer, vai voltar. Bora, cara. Deixa o boi descer, bora. Deixa o boi descer, tá?
Agora volta, agora vai aquecer o cavalo. O fogo vai aquecer trabalhando. Essa carga de barra volta vai revisar o frio. O vitória vai aquecer a minha carga. Olha o boi. Aí o cavalo vai aquecer o trabalho. O boi vem de andar na pista e vai aquecer o boi. Agora vai aquecer a gente já passou aí. Vai ver a carga. Vai, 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 vai
Olha
Vai, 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 vai
Deixar isso aí, deixa aí. Vai, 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 vai
Bye.